Esta mensagem não se destruirá em 5 segundos. 1, 2, 3. Nós desejamos um Feliz Natal e um bom ano novo e eu espero que este Natal tenha a minha viagem à Suíça e que tenha muito divertimento. Eu espero que neste Natal todas as crianças possam ter o Natal que sempre tiveram durante estes longos anos, tirando a crise, pronto, a infelicidade toda a gente. Desejo um Feliz Natal a toda a gente, com muita paz e amor. E o que é que desejas para o Natal? Eu desejo um Feliz Natal a toda a gente e um bom ano novo e que recebam todos muitas prendinhas. Eu queria que o Porto ganhasse este ano o campeonato, queria que o Barcelona também ganhasse, queria receber muitas coisas para o Natal. Eu desejo um Feliz Natal e um bom ano novo a todas as pessoas e que entrem com o pé direito no ano 2012. Um bom Natal e que o Porto ganhasse a Liga dos Campeões. Um bom Natal a toda a gente e felicidades e bom ano novo. Beijos! Quero passar o Natal com a minha família, com os Desejamos um bom Natal e um bom ano novo. E esperemos que toda a gente receba as prendas que merece. Cortamos a parte! Desejo a todos um Feliz Natal, um bom ano novo e espero que o Porto seja campeão. Esperemos que o próximo ano corra bem. Feliz Natal! Acabou! Queria desejar um bom Natal para todos. 3. Feliz Natal, um bom ano novo e felicidades. Bom Natal! Eu para o Natal não me importava de ter um tornou a voador. Ei, vai, eu quero um disfarce para o Natal. Eu quero ter uma fruqueta para virar a palha. A todos um bom Natal, um feliz ano novo. E eu acredito para o Natal. Eu também. Happy Doomsday, everybody. Bom Natal e boas passagens. Feliz Natal. Feliz Natal! Bom Natal e boas passagens. Então, desejo a todos um Feliz Natal, um ótimo ano novo, espero que tenham muitas prendinhas. Eu quero um Ferrari. Feliz Natal! Está bem, vamos começar. Está bem? Ai, eu sei. Não, eu não quero fazer isto. Ora pá, depois dizes o resto, eu não sei, eu quero desarrascar a minha parte. O quê? Diz já, ele a todos. Não. A todos. Isto é para o gato fazer. Está bem, a todos um Feliz Natal. Um bom ano novo. Ó. O que é que eu vou dizer? Happy Kwanzaa! Hã? Hã? 1, 2... Mas esse busto é o que é? Não é? Ai, ui! Estás a pensar comigo?